E eu vou estar reagindo ao clipe do Jack Harlow, que chama First Class, que tem a participação da Anitta. Ó, tá aqui. Vamos reagir. Quer ver o controle? Deixa eu baixar um pouco mais. É, mais ou menos. Ela me espia. Não, que tal? A Anitta é foda pra caralho, velho. Mano, eu tô indignado. Tipo, ainda não apareceu ela ainda. Só ele falando. Eu baixei pra não ter copyright no vídeo. Pera, essa mulher é foda pra caralho. Vai, cadê a Anitta? Quero ver a Anitta. Ah, vai aparecer agora. Não. Cadê ela? Eu gosto de videoclipe assim, em formato 3x4. Ah, que bom. Velho, é tão bom. Eu vou voltar. Eu vou voltar. A gente vai ver de novo. Vamos ver. Velho. Cadê essa mulher? Toma no cu. Ai, dá licença, velho. Enfim, é a parte que ela mais aparece. Mas, gente, que mulher incrível. Tipo, uma propaganda, tipo, um vejo da Vivara. Rolex. E aí, que é isso, velho? Eu amei, eu vou ver de novo o clipe, vou ver de novo que ela tá perfeita. Ela é perfeita, ela é maravilhosa.
Então é isso. Deixa seu like, se inscreva no canal. E até mais.